norte do estado, um grupo exibiu armas e ainda fez ameaças nas redes sociais. O Cláudio Alves é quem tem mais informações sobre isso, direto de Linhares. Boa noite, Cláudio. Oi, Dani. Olá, você que nos acompanha. Pois é, Dani, as imagens que circularam em grupos na internet já estão em poder da polícia que realiza operação no bairro Aviso e residencial Rio Doce. O objetivo é prender os suspeitos desta onda de crimes que tem ocorrido na região. Confira este e outros destaques policiais. Um vídeo que está circulando nas redes sociais e em grupos de conversas em Linhares gerou bastante repercussão entre os moradores. Na live transmitida pelo Instagram, é possível ver três jovens ostentando armas e provocando um grupo rival, mencionando um suposto assassinato de uma mulher. Seu porquê, aqui é onde nós estamos aqui, pode vir, pode vir. Mata nós que é novo. Pode vir aqui, aqui na pista aqui, seu... O cenário do vídeo é o residencial Rio Doce, no bairro Aviso, local onde o homicídio aconteceu nessa semana. A polícia militar realizou um patrulhamento preventivo com abordagens e revistas em alguns veículos. Porém, nenhum suspeito foi preso. A polícia segue investigando o caso. Ao receber uma denúncia anônima de tráfico de drogas no bairro BNH, a força tática da Polícia Militar se deslocou ao bairro. Ao chegar no local, os policiais notaram um menor de idade tentando fugir. Ele foi detido e com ele os policiais encontraram 114 pedras de crack, uma pedra bruta da mesma droga, pesando cerca de 21 gramas e R$210 em dinheiro. O indivíduo ainda assumiu ser o proprietário da droga e alegou não morar no lugar, sendo oriundo do residencial Rio Doce. Durante a abordagem, os policiais perceberam mais dois suspeitos tentando fugir pela janela de um prédio. Eric da Silva Chaves, de 19 anos, foi capturado após cair de um telhado durante a fuga. Já o outro suspeito, de 16 anos, também foi detido. Num prédio onde os três tentaram se esconder, a polícia encontrou ainda mais 106 pedras de crack, 3 pinos de cocaína, uma bucha de maconha, uma balança de precisão e 3 celulares. Durante a ação, foi recuperada ainda uma motocicleta com restrição de roubo que pertencia ao pai de um dos suspeitos. Dani, durante a tarde desta quinta-feira, durante a operação da polícia no residencial Rio Doce, houve confronto entre policiais e suspeitos e um dos suspeitos acabou baleado na perna. Ele foi socorrido e encaminhado para o hospital. A polícia segue acompanhando a situação no residencial Rio Doce e bairro Aviso, onde há uma disputa entre gangues rivais. Está preso o homem que manteve a própria sobrinha em cárcere privado por quase 10 anos. A jovem foi raptada em 2015 em Rio Bananal e recentemente foi resgatada pela polícia na Bahia. A Polícia Civil conseguiu prender o homem de 43 anos, acusado de manter uma mulher de 25 anos em cárcere privado por quase uma década. A jovem desapareceu de Rio Bananal no ano de 2015 e só foi encontrada no estado da Bahia em setembro deste ano. A vítima passou mais de 9 anos sob o domínio de um sequestrador, conforme as alegações dela. Nós conseguimos resgatar essa moça dia 19 de setembro. Naquele momento, o autor, o suposto autor do crime, fugiu e nós conseguimos resgatá-la na casa onde ele se encontrava. Encontramos armas, encontramos objetos pessoais deles também e trouxemos ela de volta para Rio Bananal. A vítima relatou que era abusada sexualmente e, após ser sequestrada, foi levada para o estado da Bahia, onde ela foi mantida trancada e ameaçada, que caso tentasse fugir, toda sua família seria morta. Nesse tempo, ela acabou engravidando desse suspeito e acabou perdendo a criança logo após o nascimento. Há cerca de 8 meses, esse homem deu um celular para essa vítima e ela conseguiu entrar em contato com sua família e realizar a denúncia. O reencontro com o pai após o resgate foi emocionante. Na última segunda-feira, o procurado se entregou à Polícia Civil de Linhares acompanhado do advogado. Ele prestou o depoimento e logo após foi preso e levado para o Centro de Detenção Provisória da Serra. Na segunda-feira agora, ele se apresentou aqui à polícia, foi cumprido o mandado de prisão temporária, ele foi interrogado, ele deu a versão dos fatos dele, contestou
as versões que a moça apresentou as provas que ele achava que fosse pertinente, o mandado foi cumprido e ele foi encaminhado para o CDP de Serra, onde ficam os presos que cometem crimes sexuais. O caso agora está nas mãos da justiça. Tomara que fique preso durante um bom tempo, né? O projeto Cultura em Toda Parte chega a Linhares neste final de semana. A repórter Luana Santos traz as informações pra gente. Neste final de semana acontece um evento bem bacana aqui em Linhares, voltado para a arte e para a cultura. O projeto Cultura por Toda Parte, que é um incentivo da Secretaria de Estado da Cultura, passará por algumas escolas de Linhares e também aqui na Praça 22 de Agosto. Uma das responsáveis por esse evento falou com a nossa reportagem. Vamos ver. Alô, galera de Linhares! O Cultura em Toda Parte 2024 está chegando, trazendo 3 dias de muita arte, cultura e diversão para toda a família. Totalmente gratuito, tá, pessoal? Dia 18, estaremos na Escola Batonvino, com oficina, palestras e atividade cultural. Dia 19 e 20, estaremos na Praça 22 de Agosto. Teremos teatro, dança, música e muito mais. Cultura em Toda Parte 2024 é uma iniciativa da Secretaria de Cultura do Governo do Estado com incentivo da Lei Paulo Gustavo. A programação completa você encontra no Instagram do Instituto Raízes, @InstitutoRaízes. Quero encontrar vocês lá na praça, hein? A gente se encontra lá. Beijo! Então fica o convite para você que está em casa este final de semana, em algumas escolas e aqui na Praça 22 de Agosto, no sábado e no domingo. Vamos prestigiar um pouco mais da cultura e da arte. Devolvo para vocês aí no estúdio. Concentração principalmente na Praça 22 de Agosto, né? Por hoje é só, Dani. Eu volto com você aí, Vitória.